E começou oficialmente o Remessa Conforme, que é o programa aí para adequação de importação das empresas internacionais e tá dando o que falar. Começou a valer a partir de 1º de agosto, então tá muita gente desesperada. Peraí, meu Deus do céu, agora tudo vai ser taxado. Como é que tá isso? A Shine aí já se pronunciou que iria aderir ao programa, o AliExpress também tinha falado que aderiu ao programa, mas já mudou algumas coisas. Então vou explicar rapidamente sobre o Remessa Conforme. Eu já fiz outros vídeos falando disso, é um assunto que a gente já tá tratando há um tempo aqui no canal, mas eu quero que vocês entendam o que que tá rolando. Eu vou fazer um resumo geral da situação e que não é tão simples assim, tá? Apesar do governo querer que esse programa ande o mais rápido possível, ele não tem todo o poder para fazer isso funcionar da forma que ele quer. Isso depende muito das empresas lá fora adequarem ao Remessa Conforme. E as coisas já começaram a desandar, já começaram algumas empresas que falaram que iam aderir, já não vão aderir, estão avaliando. E eu vou explicar o porquê que isso tá acontecendo e quais podem ser os impactos na importação e como é que tá rolando nesse momento agora, que já adianto pra vocês, não mudou muita coisa, tá? Então não se desespere tanto e tem sim coisas que a gente pode fazer para lutar contra isso que o governo está fazendo e eu vou explicar pra vocês com bastante detalhe. Antes da gente começar o vídeo, não esquece de se inscrever, deixa o seu like maroto aí, ativa o sininho para receber as notificações. O link está aqui na descrição do Bitec Pague Menos, que é a nossa ferramenta para você encontrar os melhores preços, né? Principalmente nesse momento que tá difícil comprar lá fora, tá tendo muita dúvida. A nossa ferramenta ajuda você a encontrar cupom, tem histórico de preço, alerta de preço, tudo para você economizar de verdade. E temos também o nosso grupo de ofertas no Telegram. Então eu deixo tudo aqui na descrição para vocês, confere aí e aproveita, tá bom? Mas gente, vamos falar então do Remessa Conforme. Primeira coisa, Remessa Conforme começou a valer a partir de 1º de agosto, tá? 1/8, recentemente agora. O que é Remessa Conforme, se você não sabe? É um programa que o governo lançou para que as empresas, né, AliExpress, Shine, Shopee, esses sites que vendem produtos importados aqui para o Brasil, se adequem e possam ter um envio mais rápido, tá? O que seria isso? Basicamente, a empresa vai lá, vai apresentar uma documentação para o governo, vai se adequar a esse programa e quando você fizer uma compra no site, digamos, você entrou na Shine, você faz uma compra, se essa compra for abaixo de $50, você vai pagar 17% de ICMS e o seu produto vem direto sem precisar passar pela Receita Federal. Isso já seria calculado no site. Se o produto é acima de $50, você seria taxado em 60%, mais 17% do ICMS, que no final das contas ultrapassa praticamente 80% e poucos a taxa total, porque é 60%, vai ter um valor, depois você vai adicionar mais 17%, tá? Então não é uma conta tão simples, a conta é pior do que parece, e você também receberia esse produto liberado direto aqui no Brasil. Só que como é que seria o Remessa Conforme? As empresas apresentam a documentação, o governo dá o ok, e no site, quando você entrar para comprar o produto, vai estar lá, o produto é $100, olha só, você vai pagar 60%, que já dá mais $160, mais 17% de ICMS, dá tanto, então esse é o valor do produto, você já paga toda a taxa no site e recebe o produto no Brasil. Então, o que isso demonstra pra gente? Que o governo tá fazendo uma forma de você já ser taxado direto no site. Por que o governo tá fazendo isso? Porque não existe mão suficiente na Receita Federal. Os agentes do Brasil, eles não conseguem fiscalizar tudo. A gente recebe mais de 500 mil encomendas por dia no Brasil e não tem pessoa suficiente para taxar tudo que chega. Então, hoje em dia, como é que funciona, né? Hoje em dia, não. Antigamente, como é que funcionava? Todos os produtos vinham pro Brasil e era amostragem. Os fiscais pegavam alguns produtos e taxavam algumas coisas, mas a maioria passa sem taxação, porque é muita coisa para ser fiscalizada. Então o governo tá tentando, gente, dar meio que uma migalha pro povo, digamos assim, olha, eu vou isentar, entre aspas, 50 compras abaixo de $50, que eu vou te taxar ainda 17%, que eu não taxava, então, mas eu vou taxar 17%, vai ser direto no site, e daí você pode comprar $50 e vir direto. Então, na verdade, o governo, ele não tá liberando, ele tá dando uma esmolinha, eu deixo você importar $50, e ainda te cobro 17% de ICMS, mas a partir de $50, você vai ser taxado em tudo, mais de 80%, com o que dá o total, que é 60% da importação, mais 17% de ICMS. Então, assim, no final das contas, o governo tá dando uma engambelada no povo para dizer assim, olha, eu tô sendo legal, eu tô aqui te dando uma esmolinha, e aí eu arregaço de taxar todo mundo, porque não tem como fugir da taxação. Você diretamente no site vai ser taxado. Essa é a proposta do governo. Só que o Remessa Conforme, como eu disse para vocês, as empresas precisam aderir. Então, a partir de 1º de agosto, começou a valer o Remessa Conforme. O que mudou efetivamente, agora que ele está valendo? Por enquanto, nada. Por quê? Quando você entra no site de importação dos Correios, dá uma mensagem ali dizendo que o Remessa Conforme está ativo, que as empresas têm que se adequar, elas têm que se cadastrar e tal, dá esse aviso,
que você pode ser isento de compras de $50, né, e vai pagar só 17% de ICMS, dá esse aviso. Nos sites, por enquanto, nada mudou. O site da AliExpress continua funcionando normalmente, não tem esse sistema funcionando por enquanto, nem no site da Shine, nem no site da Shopee, nem em nenhum. Por que isso não mudou ainda? Porque demora um tempo, é claro, para esse sistema ser implementado, então não vai ser do dia para a noite, então, por enquanto, continua. É, se você acessar o site, você vai continuar comprando normalmente, vendo o valor que você tem que pagar e seguindo a compra sem ter um sistema ali que calcula já o valor de importação para você. Quais empresas aderiram ao Remessa Conforme até agora? A Shine, ela disse que ela iria aderir, ela já mandou a documentação para o governo, está em avaliação para que então, quando for aprovado essa documentação, isso entre no site. Então daqui a um tempo você deve entrar no site da Shine e você já vai ver lá calculado automaticamente o seu imposto. Se você comprar abaixo de $50, ele vai dar o valor de 17% de ICMS, você já paga e aí já vai receber no Brasil. A Shine disse que faria isso. O AliExpress, na época, lá atrás, disse que iria aderir também. O Shopee também falou que estava avaliando, queria aderir. Só que o que acontece? Agora que o programa começou a valer, o AliExpress, ele disse que ele está avaliando, tá? Ele meio que mudou de ideia, ele não está seguindo a mesma linha que ele tinha falado antes, então ele disse que ele está avaliando para ver se ele realmente vai aderir ou não, tá analisando as condições. O Shopee também tá meio que nessa situação. De forma geral, gente, vamos entender uma coisa. Por que que a Shine foi a primeira a falar? Eu vou aderir a isso. Porque pra Shine vale a pena, por causa do seguinte, a maioria, eles devem ter feito uma análise e ter entendido que a maioria das compras na Shine são abaixo de $50. Então o volume de compras abaixo de $50 é um volume muito grande que vale a pena eles aderirem porque, bom, se eu aderir, eu sei que a pessoa que comprar até $50 é 17% que ela paga de taxa. Se eu não aderir, a pessoa pode comprar abaixo de $50 e pagar mais de 100% de imposto. Então, para mim, vale a pena. Porque, sei lá, 60%, 70% das compras na Shine são acima de $50. Então, a Shine é uma coisa à parte. Já o AliExpress, vocês entenderam o meu raciocínio, né? Muda totalmente a história. Porque o AliExpress, ele deve ter avaliado, ele deve ter olhado, deve ter falado assim, gente, 30%, 20% das minhas compras são abaixo de $50. Ou 60% é compras acima de $50. Eu não sei exatamente qual que é a taxa, mas o AliExpress tem muitos produtos acima de $50. É, roupa, é mais fácil você fracionar a compra. Eletrônico, não. Eletrônico, às vezes, o produto é 60, 70, 80, 90, 100, $120. Celular é na faixa de $200, $300. Então, o AliExpress deve ter dado um passo para trás, deve ter falado assim, opa, não sei se vai valer a pena para mim aderir isso aqui, não. Sabe por quê? Porque se eu aderir, todo mundo que comprar vai ter que pagar o imposto direto no site. Não vai ter como a pessoa escapar. E a minha situação atual, qual que é? Bom, a pessoa compra, eu mando pro Brasil, cai lá naquele bolo de 500 mil encomendas por dia e o cara pode ter a sorte de não ser taxado, porque afinal de contas a Receita não tem mão suficiente. Então, por que que eu vou entrar aderir a esse programa se afinal de contas, se eu aderir, todo mundo vai ser taxado? Pelo menos se eu não aderir, a maioria das pessoas tem chance de não ser taxado. Quem for pego vai provavelmente receber uma taxação alta, porque o governo vai pegar mais pesado, mas muitas pessoas não vão ser taxadas. Então, não é tão simples a equação. E o governo, ele não tem como obrigar a empresa a aderir a esse programa. E o que que acontece com as empresas que não aderirem, tá? Ah, o AliExpress, vamos dizer que ele vai daqui a um tempo chegar e falar, ô governo, não vou fazer não, eu vou manter como tá, e é isso aí. Teoricamente, essas empresas entram na linha vermelha do governo. O que que é isso? No canal vermelho. Que é basicamente continuar como tá. Então, isso vai vir, só que essas empresas, tudo que é do AliExpress, o governo vai saber que ele não está liberado. Então, não vai ter a isenção de $50, então qualquer produto que for do AliExpress, que chegar no Brasil, por exemplo, o governo vai olhar e falar assim, ah, não me interessa se é $10, $20, $50, $60, $70, eu vou taxar 60% mais 17% de ICMS, é isso. Isso se os caras não colocarem multa porque o valor declarado tá errado e tudo mais, que daí pode acontecer, mas se você declarar corretamente, seria 60% mais 17%. Então, digamos assim, é a retaliação que o governo consegue fazer pro AliExpress. Ele perder a isenção de $50. Só que na balança, o AliExpress provavelmente tá vendo que vale a pena ele perder, né, ele correr esse risco do que toda a compra, 100% das compras serem taxadas, porque isso vai estar na saída ali da compra do site do AliExpress. Então, ainda isso não está definido, só que teoricamente, mesmo o AliExpress entrando nessa linha vermelha ou outras empresas, nada muda como as coisas estão sendo feitas. Continua entrando aquele volume gigante de importações, os fiscais da Receita não tem como fiscalizar tudo, então eles vão pegar uma ou outra, vai continuar a amostragem como estava sendo feito, e esses que forem pegos vão ser taxados, mas a maioria acaba passando sem taxação. Esse é o raciocínio lógico que se tem. Por mais que o governo queira fechar as portas, né, e digamos,
ah, vou taxar tudo do AliExpress, a taxação é manual nesse caso, então ele não conseguiria fazer isso, tá? É, a situação, no final das contas, ela ficaria assim, continua passando um monte de coisa sem taxar, porque não tem mão suficiente, só que quem for pego, for taxado, toma na tarraqueta mais forte, porque antes não era dessa forma. Então o governo, por isso que eu disse que ele tá tentando dar meio que uma migalhinha, para conseguir taxar tudo em contrapartida. E as empresas não são bobas, elas já perceberam isso. Tá bom, gente? Então, no final das contas, não se sabe ainda o que vai acontecer com o AliExpress, não se sabe ainda o que vai acontecer com o Shopee, não está definido exatamente, isso vai depender das empresas entrarem em conformidade, tá, com esse plano do governo, que não está andando como o governo estava pensando. Aí existe uma outra dúvida, né, que a gente vai pensar assim, será que o governo pode tentar obrigar as empresas a entrarem nisso? Ele pode criar uma lei que obrigue, falando, se você não fizer, você não entra. Pode ser que ele esteja fazendo assim, ó, primeiro vamos tentar na amizade, depois eu forço uma lei. Pode ser, tá? Nada impede que seja uma lei que obrigue isso. A lei de importação atualmente não fala isso, que é obrigado. É opcional. Ou ele pode chegar e falar, não, então vocês não importam mais pro Brasil. Só que o que acontece? Se o governo fizer isso, isso vai dar muito problema de questão de popularidade pro governo. E o governo, se tem uma coisa que o governo não gosta, gente, é perder popularidade. Então, eles viram que quando eles mexeram nessa questão dos 50 dólares, foi um pandemônio, depois voltaram atrás, então não seria tão simples eles chegarem e barrarem as importações no Brasil. Então, o governo ele tá fazendo um joguinho de xadrez, onde ele tá tentando, basicamente, de uma forma suave, conseguir taxar tudo, dando uma contrapartida pequeniníssima, né? E com uma taxa que todo mundo sabe que é absurdo, 60% mais 17%, é ridículo uma taxa dessa, né? Vamos ser sinceros, a gente sabe disso. Então, no momento, as coisas continuam rodando como estão, a lei já está valendo, então se você comprar no AliExpress, você pode sim ter a sua compra passada direto, como se cair, se você for taxado, você vai pagar 60% mais 17%, mesmo que seja abaixo de 50 dólares, tá? É o que temos no momento. Mas não vai ser do dia pra noite, gente, que o governo vai ter um bilhão de fiscais para fiscalizar tudo que entra no Brasil. Então a situação continua muito parecida com o que era em termos de fiscalização. Isso não mudou. A gente tem visto aí vários exemplos em grupos de importação de pessoas que estão recebendo os produtos, tem gente sendo taxada, mas muita gente não sendo taxada já a partir de 1º de agosto. Então a vida meio que continua como está com esta mudança. E a tendência, assim, pro governo, o ideal é que as pessoas se assustem e falem, ah, eu não vou importar mais, porque se eu importar, eu posso ser taxado abaixo de 50 dólares. E se diminui o volume de importação, é mais fácil pro governo ir lá e fiscalizar mais e taxar mais. Então, quanto mais as pessoas se assustarem com esse assunto e se importarem mais, melhor é pro governo conseguir taxar em volume. Não posso garantir para você que se você taxar, se você importar, você não vai ser taxado, mas vocês entenderam aí como é que é o raciocínio, tá? Agora... No final das contas, gente, o que a gente pode fazer em relação a isso? Fazer vídeos desse, né? Assim, a gente aqui no YouTube tá fazendo o que a gente pode para vocês entenderem o que tá rolando, que não é uma coisa legal. Essa questão da taxa ser 60% mais 17% de ICMS é um absurdo, é muito abusivo. Tudo bem, tem que existir taxa, tem que existir uma proteção para o mercado interno para ter uma equiparação? Tem. Mas não é assim que funciona. O problema no Brasil é que o imposto que a gente paga interno é absurdo, é muito alto. Então as empresas que fabricam produtos eletrônicos aqui e outras coisas pagam um imposto muito alto em comparação aos outros países. Então, ao invés do governo ir lá e se tornar um país mais competitivo, diminuir taxa, diminuir o custo deles, porque o governo usa o nosso dinheiro, né, para um monte de coisa que eles querem fazer, para um monte de mordomia deles, eles não querem diminuir esse custo. Eles querem pesar na gente para eles continuarem com as mordomias. E aí, no final das contas, o empresário aqui no Brasil fala assim, pô, aí o cara compra lá de fora baratinho, eu gero emprego aqui, pago um monte de imposto, e como é que eu vou disputar com isso? Por isso que as empresas vão lá e reclamam pro governo, fala, vocês precisam taxar as importações, que eu que fabrico aqui no Brasil, que gero emprego, aí eu não tenho como disputar. Eles não estão errados também. Mas, no final das contas, tudo se remete ao governo, que o governo não quer diminuir o imposto, não quer tornar o país mais competitivo para não perder as mordomias deles, e pesam sempre na gente. É sempre a gente que paga a conta no final das contas, né? Então, o ideal seria que o governo tornasse a indústria brasileira mais competitiva, com menos impostos, para poder disputar com os sites de importação. Que se você conseguisse comprar a mesma variedade de produtos que você compra no AliExpress por um preço muito mais competitivo, você provavelmente preferiria comprar no Brasil, porque chega mais rápido, não precisa esperar, não tem problema de taxação. É claro, as pessoas elas querem comprar produtos bons por preços bons. Só que o nosso querido governo não ajuda, tá? Na história do Brasil, a gente sabe que tudo aqui... Tudo que é bom é muito caro, a variedade é muito pequena, e pro empresário aqui no Brasil é tudo muito difícil, porque é tudo muito caro,
Porque o governo vai lá ó, e taca imposto, né? Então, no final das contas, a solução seria o nosso não taxar exageradamente as importações e o nosso mercado ser mais competitivo para todo mundo poder disputar de igual para igual. Agora, o que a gente pode fazer para não ficar parado e não aceitar isso de cabeça baixa? Eu vou fazer depois um vídeo separado falando disso, mas eu deixo aqui na descrição para vocês a PL 3498 de 2023, tá? Que é um projeto de lei que quer mudar os valores de taxação. Então ela alteraria o valor mínimo de importação de 50 dólares para 100 dólares e reduziria a alíquota do imposto de 60% para 20% e aumentaria o valor máximo de importação de 3 mil dólares para 5 mil dólares. Então esse aqui é um projeto de lei que precisa ter. Você vai entrar nesse site, você faz o login ali com o e-mail, é rápido e vota. Se você achar que essa é uma proposta legal, né, pagar menos imposto, se você acha que isso é legal, você vai lá e vota que sim, que você apoia essa proposta, esse projeto de lei, porque quanto mais pessoas votarem nesse projeto de lei, isso vai subir para que o Congresso, para que isso, né, tenha mais visibilidade no Congresso, isso possa ser discutido. Então, se a gente aceitar isso de cabeça baixa e não fizer nada, eles vão continuar fazendo isso, gente, porque o governo, nenhum governo gosta das pessoas se unindo e reclamando de forma organizada sobre uma coisa, fazendo barulho, usando os meios legais para isso. Então a melhor forma que a gente tem é fazendo esse tipo de coisa. Então não esqueçam de entrar aqui, eu vou deixar o link na descrição para vocês. Depois eu faço um vídeo separado para falar sobre isso, mas essa é uma forma efetiva que a gente tem de lutar contra isso, tá bom? Então o resumo no momento é esse, tá? O que tá rolando para você entender. A gente vai seguir trazendo vídeos falando sobre esse assunto, mas é o que temos para hoje. Não podemos ficar parados. Não esquece de ir lá na PL e saiba sempre o que está acontecendo para você não ser feito de bobo e achar que ai, agora 50 dólares, passa bonitinho, só pago 17%. Não é bem assim. Se curtiu o vídeo, like maroto, ativa o sininho aqui para receber as notificações. Siga a gente nas redes sociais e a gente se vê nas próximas.